losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness. The anxious and panic. The infinite vastness of all that is blackness. Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Tá começando mais um vlog, gente. Hoje é sábado e são exatamente 10h30 da noite, gente. O Wendel deu de assar uma carne aqui hoje. Vamos fazer um churrasquinho à moda apartamento, gente. A Elô tá aqui. Dá oi, Elô. Oi, gente. Aquela ali, gente, é a Marcela, é a filha mais nova do Wendel. Ela tá aqui hoje pra comer uma carninha, né, não, Mar? Ali o Wendel, na churrasqueira. Aí, gente, o nosso churrasquinho de apartamento. Quem disse que não dá pra fazer um churrasquinho? Dá sim, olha aí. Nada que uma churrasqueira elétrica nos ajude aqui, né? Aí, ó, só esperando a carninha ficar pronta. E rapidinho assa, viu, gente? Principalmente a carne. Aí aqui tem um molhinho que eu fiz, ó. De maionese, ketchup, mostarda. Aí eu coloquei orégano e chimichurri. A farofinha e os molhinhos. E, lógico, o pão de alho que não pode faltar. Eba! Você gosta, né, do pão de alho? Olha, e já saiu a primeira remessa de carne, olha. Toma, amigas, come. Vem, gente, comer um churrasquinho? Bora. Não tô falando com vocês, tô falando com o pessoal do canal. Eles vêm aqui comer carne. Mas pode vir comer também. Vem, gente, comer a carninha. Tem carninha pra todo mundo aqui. Mentira! Tem sim. Tem nada. Nossa, tá no ponto pra mim. É que eles gostam de carne bem passada, Lô. Eu gosto mal passada. Estão com fome, né? Sim. Desde as 2 horas que eu não como. 25 minutos que eu não como. Mas você tava onde, Heloísa? Eu tava no show. É, né? Se você já tá aqui nesse vídeo, não se esquece de se inscrever, deixar seu like, seu comentário e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Meu amor. Hoje nós fomos lá no mercado, fizemos a nossa comprinha. Aí eu ainda teve a ideia de assar a carne. Aí eu não gravei nada lá pra vocês, gente, que esse celular que eu tô gravando tava carregando, que ele tava descarregado.
Daí, e ele estava descarregado porque eu tava editando de vídeo para vocês para enviar amanhã pro canal, né? Daí, a Elo... É festival o quê? Ah, a Heloísa tava lá na feira cultural? Virada cultural, tá vendo aquelas luzes lá longe, gente? Tá tendo show lá hoje. Até Marcos Ibelucci tá lá hoje cantando. Aí ela tava lá. Foi ela e um pessoal aqui do condomínio. O negócio lá parece que tá bom, olha. Tá bom, Lô? Uhum, muito bom. Mas você conseguiu ver o Marcos Ibelucci? Não, vi só o MC Paiva. Fiquei bem na frentona. O Nico pegou na mão dele. Tá bom, Mar?
amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, gente. Já passaram-se alguns dias aqui. Hoje, como vocês viram aí no início do vídeo, a gente fazendo um churrasquinho aí no sábado e tudo. Foi muito bom, churrasquinho em família aqui no AP, né? Foi bom demais, né? E hoje é uma quinta-feira, gente. Eu queria ter gravado esse vídeo e postar hoje pra vocês, mas infelizmente eu não vou conseguir, então esse vídeo vai pra vocês no domingo, tá? Aconteceram algumas coisas aqui e acabou que não deu, a preocupação foi demais e não deu, tá bom? Mas tá tudo bem agora, o que importa é isso, né? Agora eu tô com cabeça pra poder gravar pra vocês certinho, certo? E é isso, gente. A você que tá chegando agora e não é inscrito, já se inscreva, deixe seu like, seu comentário e ative as notificações para não perder nenhum vídeo, certo? E vou deixando aqui, passando o meu Instagram pessoal e o Instagram de vendas, como eu falei em outro vídeo aqui para vocês, tá bom? E o que mais? E é isso, gente. Amanhã eu tenho que buscar minha injeção, né? Como todos sabem aí, ou para você que tá chegando. Eu tenho um problema na coluna e eu faço tratamento e pego uma injeção todo mês lá no Maria Zélia. Então amanhã é dia de eu pegar essa injeção, tá marcado pra 11h20, né? Então eu falei, vou gravar o vídeo hoje, que aí dá tempo de eu editar e colocar pra eles no domingo. E o que mais? E hoje eu vou dar uma adiantada aqui na limpeza, né? Como amanhã eu vou sair, então eu vou adiantar hoje, pra facilitar amanhã, né? Eu vou deixar só a sala e a cozinha pra amanhã, quando eu chegar. Eu espero que eu chegue animada, né? E quando eu chego de lá, gente, eu chego arrebentada. Mas tá bom, né? Vamos dar glória a Deus. Então, vamos dar continuidade no vídeo, no vlog, né? Da nossa limpeza. Hoje eu só vou limpar os quartos e o banheiro, tá? E é isso. Então, bora nesse vlog aí, gente. O meu quarto tá nessa situação. Uma baguncinha, né? Não arrumei a cama ainda. Então, vou arrumar a cama. Vou dar uma limpada no vidro. Só pra manter limpo mesmo. Porque faz pouco tempo que eu limpei. Só vou passar um pano com um produto, né? E limpar o chão e tirar o pó. Thank you.
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Get back again.
Sabe uma coisa, gente, que eu não vejo a hora de comprar essa cama da Heloísa e um guarda-roupa pra ela, pra mim poder limpar esse quarto direito, gente, que é muito ruim, não dá pra limpar direito. Olha, essas caixas aqui, né, é muito ruim, essa mala aqui, então fica chato assim pra arrumar, limpar, não fica arrumadinho, né? Mas Deus sabe de todas as coisas, se Deus quiser, em breve vamos conseguir comprar essa cama, né? E aos pouquinhos a gente vai ajeitando as coisas, mas que é ruim é, viu? Não vou mentir, é horrível pra organizar esse quarto. Mas faz parte, né? Vamos esperar em Deus, Ele sabe de todas as coisas, né? A gente tem uns planos, Deus tem outro, mas se Deus quiser, em breve a gente vai conseguir comprar essa cama pra Elô aqui. Pronto, gente. Finalizei aqui. Limpei os dois quartos e o banheiro. Amanhã fica mais fácil pra mim. Isso se eu chegar, né, e tiver pique de terminar, né? Mas acho que sim. Só falta o chão e aqui tirar a poeira da sala. Fica mais fácil. Então, hoje por hoje é só. Agora eu vou arrumar o almoço. E a máquina ainda tá trabalhando ali, né? Tava lavando roupa. E é isso, gente. O vídeo foi esse. Eu espero que vocês me perdoem, porque não postei vídeo na quinta-feira. Mas como eu falei, aconteceu umas coisinhas aqui em casa e eu não tava com cabeça pra postar vídeo nenhum na quinta-feira. Graças a Deus, agora tudo se ajeitou, se arrumou. E esse vídeo vai agora domingo pra vocês, tá bom? Então me perdoem, eu espero a compreensão de vocês. Não esquecem de se inscrever, deixar seu like, compartilhar, ativar as notificações pra não perder nenhum, tá? E o vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!